Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Mais um vídeo do Virando as Páginas, eu aqui agora. Eita, quanto tempo a gente não se fala? Quer dizer, quanto tempo nem tanto, né? Mas estamos aí para conversar sobre uma das obras mais importantes do H.P. Lovecraft, norte-americano Lovecraft, o chamado de Cthulhu. Eu tenho essa coleção quase toda feita pela Cronos. Eu já falei sobre uma das obras da Cronos, sobre Lovecraft, que é A Cor que Saiu do Céu. Inclusive, ela foi regravada agora há pouco tempo. Esse trabalho é um conjunto de 7 contos de terror, obviamente, de 1926, salvo engano. E o Lovecraft, ele traz o texto magistral do livro, o chamado de Cthulhu, mas ele tem outros contos também. Eles estão até aqui. Tem o chamado de Cthulhu, depois a música de Eric Zahn, que é um texto inclusive inédito dentro da obra, Dagon, Os Gatos de Ultar, A Verdade sobre o Falecido Ator Germin e Sua Família e A Casa Abandonada. E depois fala-se um pouquinho sobre o autor. Já falei um pouco sobre o Lovecraft. Ele teve uma infância difícil, foi poucas vezes à sala de aula por conta da sua saúde, mas por outro lado, ele vai ser criado por seu avô, que era um aristocrata norte-americano. Ali ele começou a ter a influência do avô, tanto na questão das ciências como na repulsa religiosa e a visão da literatura, porque esse avô tinha uma biblioteca dentro da sua mansão. E o Lovecraft ficou mergulhado nisso e acabou tendo toda essa relação, não apenas literária, mas com o avô, que foi, na verdade, o seu pai, né? Quem é o Cthulhu? Cthulhu é um deus ancestral, é um deus milenar, é um monstro de tentáculos, de asas como morcego e de uma capacidade de invadir sonhos dos seres humanos. É um monstro que tem, o conto mostra que é um monstro que tem uma religião a seu favor antes de todas as religiões, né? Essa história de, diria assim, né, de um horror cósmico, ela vai ter uma condição interessante dentro de todo o processo, né? Ela se divide em 3 partes e ela não deixa de ser um conto de descrição, né? Então você tem o horror de argila, o relato do inspetor Lagrasse e a loucura que veio do mar, tá certo? Isso tudo inicia quando o sobrinho de um cientista acaba por descobrir da sua morte, e ele vai buscar cartas enigmáticas nesse baú, né? O Francis Thurston, ele então começa a ser, nesse processo, inserido num caminho muito complicado, que era o caminho justamente de mortes enigmáticas, acerca de descobertas tão enigmáticas quanto, né? Então ele vai buscar, nesse primeiro conto, nesse primeiro pedaço do conto, O Monstro de Argila, ele vai procurar saber se efetivamente a morte do seu filho, do seu avô, foi uma morte natural, como todos o convenceram. E um dos caras com quem ele vai falar, o Henry Wilcox, acaba por demonstrar a ele que sim, acredita que essa morte tenha sido de forma natural. O grande problema é que ele começa a ter alguns incômodos e acaba percebendo que todo esse processo deveria ser realmente, digamos assim, verificado. E ao abrir do baú e a leitura das cartas, ele começa a perceber que a morte do seu avô, a princípio dito que teve um esbarrão de um marinheiro,
talvez não tenha sido tão natural quanto se imagina. E aí que ele entra no segundo texto, que é o texto do relato do inspetor Legrasse, ainda em 1919, ou seja, quase 10 anos antes da morte do seu avô. O inspetor escreve um documento onde ele começa a ter a suposição que cultos vudus ali naquela região em New Orleans estavam trazendo no meio dos seus pântanos mortes fantasmagóricas. E ele descobre uma estatueta, que é a estatueta do Cthulhu, que é muito parecida com aquilo que é descrito por Cthulhu no primeiro conto, na primeira parte do conto do Monstro de Argila. Nesse sentido, mostra-se aqui uma verificação factual. Se, na primeira parte do conto, ele mostra a percepção básica de penetração mental, de uso através de sonhos desse ser ancestral sobre pessoas e que elas acabam se sentindo dominadas em suas mentes por esses sonhos terríveis, no segundo movimento se descobre que existiam cultos variados na América Latina, em New Orleans, na África, em regiões das mais diversas, a um ser que até então era pouco conhecido na sociedade em geral. Esse texto é interessante porque ele também mostra a esse Cthulhu como um ser adormecido, morto e que reviveria e que está na cidade de Raleigh, que é uma cidade mítica que fica no Pacífico Norte, ao estilo Atlântida, mas que ali jaz o ser que, quando acordar, traria de volta todos os outros deuses titânicos espaciais e que trariam, de certa forma, um grande temor a toda essa sociedade. Nesse processo todo, o Thurston começa a procurar cada vez mais a forma como encaixar essas mortes que acabaram por acontecer e são demonstradas invariavelmente quando as pessoas descobrem algo que chegue perto desse culto a Cthulhu, e ao mesmo tempo provar que o seu tio, seu avô, talvez realmente não tenha morrido de forma natural, e sim o ataque cardíaco do avô, o infarto do avô, não tenha sido tão natural quanto se pensa. Por fim, depois de perceber tudo o que está acontecendo dentro do trecho do inspetor Lestrade, ele vai para o terceiro movimento, que é justamente aquele onde se demonstra, onde aparece, onde se configura, se materializa o terror de todo o conto, que é a aparição de Cthulhu, porque ele vai justamente à cidade real, à cidade mítica de real. E ali ele acaba por se deparar com o monstro, né? O que me parece interessante destacar aqui? Há uma crítica severa. O Lovecraft, ele se aproxima do ocultismo, mas não era um ocultista. E ele tinha uma visão, tanto em parte da ciência e boa parte da religião, que havia uma grande falha humana em se aperceber de elementos como colocassem a raça humana como centro do universo, e ele entendia que éramos todos pó. E, de alguma forma, nós não tínhamos a visão humilde do processo natural em que vivemos e, ao contrário, muito da religião e muito da ciência traduziam como arrogantes no seu pensar sobre esta ideia de centralidade humana. Daí ele usar sempre do ocultismo para uma crítica severa à religião, da qual ele não acreditava em nenhuma, ele era um asceta, e ao mesmo tempo mostrar que a ciência também em dados momentos poderia ser tal qual a religião nas suas metafísicas próprias, naquela coisa da ciência normal, da atividade científica como um elemento quase que absoluto nas suas determinações e seus desígnios. E o Cthulhu, ele vem como sendo um detrator, um destruidor das certezas humanas. Me parece que as pistas que foram deixadas pelos membros de uma seita que o inspetor Lestrade acaba por prender um grupo muito grande, elas vão levar a esta cidade submersa.
E Hiá, ele é também um contexto do submundo espiritual, onde Cthulhu, na verdade, para muitos preso, para outros enterrados, ele mostra o terror humano que se aprofunda em todos nós quando de situações que nós não temos poder de alcançar, seja na mente, seja em culto e seja visionando esse monstro. Eu tenho aqui no conto três pontos que eu acho que são importantíssimos para mim. O primeiro é o fato de que é um exemplo clássico de horror cósmico, muito inaugurado pelo Lovecraft, porque ele tinha uma relação muito grande com astronomia, já falei, com o próprio ocultismo, a física, esses elementos todos que importunavam o coração do Lovecraft em entender os mistérios do universo, né? O Cthulhu, ele é um extraterrestre. E esse extraterrestre impõe uma insignificância à humanidade. Pensem em grandes cometas, ou pensem no conto que eu falei da outra vez, A Cor que Caiu do Céu, elementos que fogem do nosso poder, né? Depois, é uma narrativa não linear. Por isso que muitas vezes as pessoas pensam e perguntam-se por que obras do Lovecraft não viram filmes. Esse aqui, em especial, virou em 2015, se eu não estou enganado, The Call of Cthulhu, que na verdade foi o Brandon e o Andrew Lehman, eles fizeram um trabalho interessante de um filme como se estivesse sendo produzido na década de 20, no período em que essa obra foi escrita, mas que não conseguem concatenar tudo. Por quê? São três formas de narrativas. A primeira narrativa, ela está intimamente ligada à morte de um avô arqueólogo, de forma estranha, contado pelo seu neto. A segunda narrativa é uma narrativa de descoberta de trechos e de temas escritos por um certo inspetor. E a terceira é a própria experiência daquele que narra diante do terror que se expõe a ele. Esses tipos de literatura, de narrativas, elas criam problemas para que você possa colar um enredo. Eu acredito que nos dias de hoje daria para fazer isso muito bem. Trata-se aí então de que haja um interesse da sétima arte sobre isso, mas em geral os contos do Lovecraft são um pouco diferentes daqueles que se depositam em Edgar Allan Poe, que é um influenciador do próprio Lovecraft. Aí você tem um terceiro elemento que me parece importante. É como ele detalha de forma vívida e descreve de forma vívida elementos que vão fazer de personagens escritos por ele em mitos e ídolos da literatura, como é o Cthulhu. Isso aqui, essa obra, ela acabou influenciando jogos, influenciando música, influenciando contextos e grupos sociais. O que, que eu posso mais ainda falar sobre o Lovecraft? Todas as leituras dele, em geral, não são leituras difíceis, mas são leituras que você precisa ter muita atenção. Saber que você está entrando numa mente obscura, efetivamente obscura e genial. As condições que ele escreve normalmente são condições de te trazer um certo calafrio, se você gosta do tema, mas que você sempre acha que poderia ter acontecido algo mais. Ele é muito sintético na concorrência das coisas. Agora, toda vez que você tem uma narrativa consistente do Lovecraft, há terror por trás dela. Os elementos que, por exemplo, a proposição do Cthulhu como um ser que dominou a Terra, que esse ser ancestral, cósmico, e que traria de novo o seu Armagedon, a sua escatologia, seu apocalipse, ele traz uma centralidade interessante no pensamento de todos nós, e inclusive naquilo que nós estamos vivendo hoje em dia, né? Então, o que eu posso considerar, finalmente, depois desses três pontos? Que o Lovecraft é alguém que é talentoso no sentido de perceber os pavores humanos. E todos eles estão sempre muito calcados em coisas inexistentes a princípio e que se tornam
imediatamente e inesperadamente reais. Por isso ele tem esse estilo documental que acontece tanto nessa obra. Se você for ver o conto A Cor que Caiu do Céu, também é um tema que passa por uma narrativa documental e de sempre, quase sempre, de investigação científica, como fosse mesmo um cientista. Um livro interessantíssimo. Agradecer muito à editora Cronos. Existem também obras do Lovecraft em outras editoras. A Darkseid faz obras maravilhosas e livros maravilhosos sobre ele. É um livro que eu diria para você ler em dias chuvosos, como principalmente hoje no Rio de Janeiro, graças a Deus, do lado de um cafezinho e com muita tranquilidade. Tá ok, gente? Agora, antes de tudo, eu queria primeiro agradecer a vocês que estão seguindo conosco. Queria pedir, hoje a minha voz ainda está meio rouca, queria pedir que vocês apoiassem o canal, que vocês curtissem o canal, que vocês compartilhassem e, mais do que nunca, comentassem, porque o algoritmo aqui luta contra a gente. Lembrar a vocês que nós estamos também lá no Rainbow, que é, digamos assim, um ambiente digital de segurança para o que possa acontecer com a gente, se bem que a gente não tenta ter nenhum strike aqui, normalmente não. E por fim, eu queria agradecer mesmo a Marta, que me deu mais um livro, muito obrigado. O Rui me mandou um outro livro. Cara, Rui, como é que você faz isso, né? Mas tudo bem. Senhor dos Anéis de novo, né, amigo? Muito obrigado, cara. Assim, para mim foi surpreendente esse presente. Grande, muito obrigado, tá? E por fim, como eu sempre digo, supere-se, aprenda mais, ler é bom, virando as páginas, A.P. Lovecraft, O Chamado de Cthulhu. E neste texto aqui eu indico vocês lerem a música de Eric Zahn. Sensacional. E A Casa Abandonada. Lembrando, essa semana, rapidinho, eu estava vendo esse domingo agora, Território Lovecraft. Eles se utilizam de temas do próprio H.P. Lovecraft numa trama interessante, que poderia ter sido melhor se eles tivessem equilibrado os temas. Até a próxima, gente. Não sei o que eu vou trazer. Estou quase terminando agora o nosso querido Jerusalém, a biografia. Vamos falar sobre ela. Devo trazer aí algumas novidades, inclusive o livro, a coletânea que o Rui me passou. Tá bom? Um grande abraço. Até mais.